Aí, continuando o passeio de hoje, sexta-feira, 15 de março de 2024, passeio da tarde agora, Vale da Luna, onde tem três paradas aqui dentro, as Três Marias, uma mina e a Duna Grande, que tem uma caminhada aí de uns 40 minutos, e depois encontra com a van, vai para a Pedra do Coiote, e lá nós vamos ver o pôr do sol. O final do passeio deve ser por volta de 7,5, 8 horas. Vamos lá, me acompanha aí. Chegando aqui na Lua. And the other one is like the Dead Valley, or also like por qué llamamos ese jeito. Y otro nombre también conocido es como el Valle de Marte o Valle de la Muerte, también conocido, ¿no? Esto principalmente pelas cores. Vamos a observar en algunas partes muchas cores medias vermelhas, medios alaranjados. Chegamos aqui na primeira parada, que é a famosa Três Marias. Informações geológicas aí, e de lá, né, entrar até aqui, o guia vem explicando a formação da selenita, como é que esse sal fica aí por cima. Muito bacana a explicação dele. Fico apaixonado por este lugar, uma vez que numa das suas explorações encontrou uma Gustavo Lepe, um sepulcro, uma coisa assim, tá? Uma dessas explorações que ele fez ficou muito bem, ele ficou de frente. Guia Hector estava contando aí da formação, né? E que acho que quando eu vim aqui em 2012, essa terceira Maria aqui, ela estava maior, era maior. Segundo ele, falou que subiu um turista aqui e quebrou. Espírito de porco. Mas tá bom. Tem que preservar, senão estraga. Vamos fazer o seguinte, vamos avançar um pouquinho mais lá. E antes de entrar ali, naquele tipo de buraco que temos ali, vamos falar as informações, tá? A ideia é que quando estejamos no buraco, mantenhamos o silêncio para escutar este fenômeno que acontece com a sal, tá bom? Bem, então, vamos. Então, nós paramos lá embaixo, depois das Três Marias, ele fez essa explicação anterior aí. Aqui ele já parou, explicou todo o processo de 1970, como é que deixou de explorar o sal aqui na região. Muito interessante. Agora nós vamos entrar aqui no buraco, que acho que é a mina Vitória. E ele falou que tem que ficar em silêncio ali para escutar os craques do sal devido ao calor, né? Da termoclástia, que é calor, se não me engano. Muito interessante. Interessante, ó, ficando quietinho aqui. O pessoal todo em silêncio. Dá para escutar os estalos aqui do sal aqui, ó. Aí, ó. É bem baixinho. Uma verdadeira cordilheira de sal, olha só que espetáculo. Nossa próxima parada é lá no início da trilha da Duna Grande. Começamos aqui a trilha. A van nos deixou ali atrás. Vamos subir, uma elevação, segundo o guia, de 30 metros. Uns 40, 50 minutos de caminhada. Aí a van nos pega lá no final e vamos lá para Mirante do Coiote. Eu já estive aqui em 2012, fiz esse mesmo passeio, essa mesma caminhada. Aí é um lugar que realmente merece replay. Bora! Chegando ali na bifurcação pela direita, que é o caminho mais curto para chegar aqui em cima, o mirador. Tá filmando aqui nem jeito. Bacana. Lá o anfiteatro. Muito bacana. Uma duna.
gostando muito. Só esse visual aí, já vale um like aí embaixo, tem um dedinho assim, ó. Clica lá, ou então no coraçãozinho do Instagram aí. Maravilha. Não sei se eu comentei lá atrás, mas aquela formação ali chama anfiteatro. É um espetáculo de formação, né? De natural, olha só. Realmente vale tirar foto, filmar, registrar. E chegamos aqui no final do passeio. Foi ali, ó. Nós paramos ali na frente. Fizemos um passeio aqui por trás. Chegamos lá em cima. Descemos aqui. Assim, não deu meia hora. Hora do coquetel aqui, ó. Antes do pôr do sol. É muito bom. Servido aí pelo guia. Suco, vinho. Ali no petiscos, caminho, frutas. Muito bom. Aí, depois do coquetel, chegamos aqui na Pedra do Coyote, no Mirante. E nós vamos apreciar o pôr do sol aqui agora. Daqui uns 10, 15 minutos já está se pondo o sol. Chega. Aqui agora está interditado. Não está podendo passar. Em 2012 eu tirei foto aqui. Ou fui ali, ou fui aqui. E agora não estou podendo não. Maravilha, hein? Final de passeio. Só esse visual aí, ó. Já vale o like aí embaixo, pessoal. Tem o coraçãozinho no Instagram e o like no YouTube. Bora! Uma boa opção aqui de restaurante é o Toconar. Acabei de sair do passeio. Vale da Lua. Um chopinho, pedi uma pizza. Preço bom aqui, pizza individual. Chopp também, preço bom. E vambora.